E aí, pensadora? E aí, pensador? Tudo bem com você? Eu sou a Camila Vitorino do canal Pensando ao Contrário. Eu queria te convidar para fazer uma visita na minha loja online, a loja Pensando ao Contrário, que entrega em todo o Brasil e está cheia de produtos naturais para você ter uma vida mais saudável e em harmonia com a natureza. E claro, curte o vídeo aí embaixo porque você ajuda o canal Pensando ao Contrário a crescer. E compartilhe esse vídeo, porque esse vídeo tem uma temática super importante que vai ajudar todos os seus amigos. Hoje a gente vai falar sobre agrotóxicos, como é que a gente consegue diminuir o nosso consumo de agrotóxicos, de veneno. O Brasil, ele é campeão, é um dos campeões de uso de veneno no nosso alimento. E a gente precisa tomar uma providência. Claro que você já vai pensar, ué, é só consumir orgânicos, eu compro tudo orgânico lá em casa. Só que eu quis criar um vídeo para todo mundo, inclusive para aquelas pessoas que não podem comprar orgânicos, ou para aquelas pessoas que até podem, mas moram em regiões onde você não encontra orgânicos. Então, como é que a gente consegue diminuir o nosso consumo de veneno sem usar orgânicos? Venha aprender comigo, porque esta temática ela é super importante. Tem estudos ligando uso, consumo de agrotóxicos com câncer. Então a gente precisa tomar uma providência. Vamos agir? Bora aprender as dicas. Bem, primeiro de tudo eu queria te falar sobre a lavagem dos alimentos. Será que é mito essa história de que se você lavar com uma determinada solução de vinagre ou até de água sanitária, você conseguiria retirar parcialmente ou até totalmente os agrotóxicos dos seus alimentos, das suas frutas, das suas verduras? Bem, primeiro de tudo eu queria te explicar que todos os meus vídeos são embasados em conhecimento científico. Claro que por aí, se você pesquisar no Google, você vai encontrar aí várias informações falando lave com isso, lave com aquilo, você encontra vários blogs falando, só que eu não estudo, eu não vou pesquisar nos blogs, eu vou pesquisar na literatura científica. Então o que eu vou te falar aqui é baseado em conhecimento científico. Se você acredita em outras coisas, se você acredita em outras questões, tudo bem, você pode continuar fazendo, mas aqui eu passo informação científica baseada em vários pesquisadores que estudam durante anos para te trazer um conhecimento de qualidade. Então, primeiro de tudo, eu queria te dizer o seguinte, não existe milagre, não existe nenhum estudo científico que demonstre que você consegue tirar 100% do veneno usando uma determinada solução. Isso não existe. Esse vídeo ele não tem a intenção de te falar que você vai conseguir comer um alimento de qualidade sem veneno nenhum e não comprar orgânicos. A única maneira de você não comer veneno é você comprar orgânicos. Esse vídeo ele tem a intenção de te dar ferramentas para você diminuir o seu consumo de veneno, mas você ainda vai comer veneno. Então, se você um dia puder consumir orgânicos, prefira, priorize sempre os orgânicos. Então, bora lá saber essas dicas dos cientistas. O que, que você pode fazer para você diminuir a quantidade de agrotóxico que você consome lavando o seu alimento de uma maneira especial? Vou te contar agora. Bem, a primeira solução que realmente funcionou foi utilizar bicarbonato de sódio solubilizado em água. Um estudo comparou o uso dessa solução de bicarbonato de sódio com uma solução com hipoclorito de sódio, que seria mais ou menos água sanitária, não é a mesma coisa, mas seria mais ou menos a mesma coisa, e água da torneira sem nada. E os cientistas, eles demonstraram que a solução com bicarbonato de sódio, ela era mais efetiva para retirar parte dos agrotóxicos. Então você pegaria uma colher de sopa de bicarbonato de sódio, que daria mais ou menos 10 gramas, e aí você misturaria em 1 litro de água e você deixa suas frutas, suas verduras com veneno por mais ou menos 15 minutos. Você retiraria parte dos agrotóxicos. O grande problema desse estudo é que ele só testou maçãs. Ele não utilizou nenhum outro vegetal para testar e também ele só utilizou 2 agrotóxicos muito específicos. No Brasil a gente usa mais de 295 tipos de agrotóxicos. Então, meio complicado de você achar que você vai retirar o veneno aí, grande parte do veneno, só utilizando bicarbonato de sódio. Não dá para você generalizar para todos os tipos de agrotóxicos. Então eu queria que você ficasse aí com o pé atrás, porque quando você lê aquela notícia falando ah, é só utilizar bicarbonato de sódio, oba, finalmente, cuidado, porque não é bem assim. Esse estudo só testou 2 tipos muito específicos de agrotóxicos. E tem outros estudos também que demonstraram que se você utilizar ozônio, você consegue também retirar parte dos agrotóxicos. E aí, no caso, testaram mais de 16 tipos de agrotóxicos diferentes. E também você pode utilizar vibração, você pode fazer a água vibrar, que é um tipo... Essas técnicas aí já não são técnicas caseiras, são técnicas que se usam em indústrias. Então é um pouco mais complicado de você utilizar em casa. Claro, você não vai, ah, deixa eu pegar uma água com ozônio. Não é tão simples, não é mesmo? E claro, eu queria te falar
outra questão muito importante. Mesmo que você encontre aí um milagre, mesmo que você encontre uma solução, mesmo que os cientistas cheguem e falem, ah, tem ali, se você utilizar sal rosa, por exemplo, sal do Himalaia, você conseguiria retirar 100% dos agrotóxicos da casca, ainda assim você estaria comendo veneno, porque os frutos e as verduras, eles absorvem para dentro, ali para as células, o agrotóxico. Então você está comendo veneno ainda. Só que, claro, se você lavar com bicarbonato, talvez você tenha uma chance de comer menos veneno. E claro que além de você lavar os seus alimentos de uma maneira diferente, você também pode utilizar de outras artimanhas que eu vou te falar agora. Outra dica que eu queria te passar para você diminuir o seu consumo de veneno é você simplesmente abolir o consumo dos campeões de agrotóxicos no Brasil. Se você está me vendo de Portugal, dos Estados Unidos ou de outros países, tenta ver aí qual que é a lista de campeões de agrotóxicos no seu país e aí você evita esses alimentos. No Brasil, dados da Anvisa 2018, os alimentos com mais agrotóxicos são morango, pepino e alface. Tem toda a lista aqui no vídeo também, você pode conferir. Eu evito, eu simplesmente não compro esses alimentos. Você já teve a sensação de comprar uma caixa de morango com agrotóxico, mas não orgânica, e você sentir sua boca formigar? Ou você sentir um gosto metálico, ou até você ficar com dor de estômago? Isso é agrotóxico. Toma cuidado! Como você viu no começo do vídeo, existe correlação entre câncer e uso de agrotóxicos. Então a gente tem que tomar cuidado. Eu sei que você vai me falar, ah, mas eu não tenho dinheiro para comprar orgânicos, então eu não vou comprar, ponto. Você pode fazer isso, mas pega minhas dicas e também tentar juntar, tentar fazer uma poupancinha, porque aí você vai cuidar melhor da sua saúde. Lembrando, pensamento a longo prazo, vamos pensar a longo prazo, não adianta nada a gente pensar a curto prazo e ficar comendo um monte aí de alimentos que não fazem bem, e aí a longo prazo a gente vai gastar mais dinheiro, a gente vai gastar mais dinheiro com saúde e talvez a gente até venha a falecer. Isso não é legal, então vamos prestar atenção nisso. Então, essa é a segunda dica que eu quero te passar. Evite esses alimentos. Eu simplesmente, quando eu vou na feira, eu evito, eu não como. E aí, se eu posso, eu compro orgânico. Se eu não posso, eu não compro. Bem, e agora que eu já te passei essas duas dicas, tem uma terceira que é muito especial. Se você já está evitando determinados alimentos e se você já está lavando com solução de bicarbonato de sódio, tá na hora de você conhecer essa terceira dica. Priorize alimentos de época. É porque o alimento de época, ele nasce mais fácil, ele tá na época dele. Você não precisa forçar a planta, né, entre aspas, a produzir um fruto ou folhas mais bonitas, mais tenras. Então, nesse caso, esse alimento, ele vai dar naturalmente uma fruta mais saborosa, vai precisar de menos agrotóxico e, consequentemente, você estará comendo menos veneno. Se, por exemplo, você comprar uma melancia nessa época do ano, agora a gente está em julho, tô falando pro pessoal do futuro, quando eles me verem, né? Aí, nesse caso, você com certeza vai estar comendo uma melancia com mais agrotóxico, como a melancia em janeiro. E se você tá me vendo do exterior, tente ver quais são os alimentos de época aí da sua região, porque aí você vai consumir menos agrotóxico. Bem, e vamos para a quarta dica, que é uma dica que as pessoas não fazem porque elas não sabem que é possível, que seria você plantar os seus próprios alimentos. Eu sei que você vai torcer o nariz, você vai falar, ué, eu não tenho um sítio, eu não tenho uma chácara, mas não tem problema. Hoje em dia tem muito conhecimento, a gente já sabe que a gente pode plantar sim em pequenos espaços. É claro que se você tiver um sítio, você vai conseguir ter um abacateiro, ter um limoeiro. Se você mora num apartamento bem pequenininho, você não vai conseguir ter um abacateiro, certo? Né? A gente sabe. Só que você pode, de repente, plantar salsinha. Você pode plantar, por exemplo, coentro. Você pode plantar várias saladas. E você não precisa fazer isso horizontalmente. Você pode fazer isso verticalmente na sua parede. Tem uma horta vertical, uma horta de parede. E se você tá vendo esse vídeo e você não se inscreveu no meu canal, se inscreve, porque vai ter muita dica aqui de como fazer horta de parede, várias dicas para você conseguir ter uma vida mais saudável no seu apartamento super pequeno, aí numa cidade bem aglomerada, toda cinza, como por exemplo a cidade de São Paulo. Sim, você consegue ter uma horta pequenininha, mesmo se você morar num espaço super pequeno. Aqui em casa eu tenho uma horta, é uma hortinha que tá começando, mas eu já tô plantando batata doce, por exemplo. Tem uma mudinha de abacate, ela não vai ficar aqui porque não tem espaço, mas eu mesmo assim eu planto. Plantar é uma terapia, ajuda você também a se sentir melhor consigo mesma, consigo mesmo. Então plante seus próprios alimentos. Claro que esses alimentos, eles não vão ter veneno, você não vai colocar veneno. Então logo eles vão ser alimentos orgânicos, gratuitos.
Você só vai gastar o seu tempo, use uma parte do seu fim de semana, pode ser bem cedo, de manhã, molhe a sua horta, você só precisa fazer isso. Depois que você plantou, você só precisa cuidar, molhar, você pode até ter uma composteira e produzir o seu próprio adubo. Eu já ensinei a você ter uma composteira aqui. Então, aproveite essa dica que eu tô te passando, porque é muito legal. Parece difícil, mas não é. Tem muitos canais no YouTube que ensinam a plantar todos esses alimentos que a gente come, tomate, morango, inclusive, e aí você vai ter uma vida muito mais saudável. E com relação à última dica, eu queria te falar sobre as PANCs, as plantas alimentícias não convencionais. E aí você vai me perguntar, o que que isso tem a ver com consumir menos agrotóxicos? Tem tudo a ver e tem a ver também com a última dica que eu passei, a quarta dica sobre plantar em casa. Muitas vezes quando a gente planta em casa, a gente tem que aprender um pouco, dar um pouquinho de trabalho, até a gente descobrir qual planta gosta mais de sol, qual gosta de menos luz, qual gosta de mais água, menos água. Mas as plantas alimentícias não convencionais, muitas delas são consideradas ervas daninhas, elas simplesmente brotam e se espalham e você não precisa realmente ter muito cuidado com elas. Aqui em casa eu tenho beldroegão e eu tenho maria pretinha, e eu não cultivei, elas simplesmente brotaram. Eu que estudo bastante, pesquiso sobre punks, eu descobri que elas eram punks. Pesquisei muito bem, claro, antes de comer, lembrando que tem plantas que são venenosas, então não sai por aí comendo tudo que você vê pela frente, você precisa pesquisar antes, muito bem, ok? E aí, simplesmente elas estão lá, eu não molho muito elas, às vezes eu esqueço delas, e simplesmente eu tenho salada, eu tenho beldroegão dá pra usar na salada, tem proteína, dá pra usar no suco verde, e tem várias outras punks, tem a ora pro nobis que eu tenho aqui em casa, e tem as frutas alimentícias não convencionais, como por exemplo o jambolão, que tem aqui perto de casa, eu não sabia antes que era comestível, foi estudando que eu descobri. Então essa dica que eu tô te passando, ela é muito legal, porque se você conhecer mais sobre plantas alimentícias não convencionais, tem até um vídeo que eu fiz sobre isso, você também vai ter mais salada, mais alimentos orgânicos gratuitos à sua disposição. São super fáceis de cultivar, são super fáceis de plantar e não vão ter veneno, porque você mesmo plantou. Então aproveite essa dica, ela é muito valiosa. Eu espero que você tenha gostado, a gente se vê então no próximo vídeo. É isso aí, até mais!